Estreia nos cinemas no mês de agosto o filme Valerian e a Cidade dos Mil Planetas. Quem curte uma boa ficção vai curtir muito esse filme. This mission is a simple in and out. Agent Valerian, you'll be running solo. I only work with my partner. Hi. We're a team. Let's go. You're running nearly 20 minutes late. Yeah, well, time flies when you're having fun. Welcome to Alpha. The city of a thousand planets, where for hundreds of years, every species has shared their knowledge and their intelligence with each other. It's paradise. Amazing. After centuries of peace and prosperity, an unknown force wants to destroy all we have created. Agents Valerian and Laureline, you have less than 10 hours to find the threat and eliminate it. Let's get to work. The whole universe is after us. We need the two of you to be the guardians of our future. Are you sure you know what you're doing? Mm-hmm. Valerian, trust me. How much time left? Your destiny is in your hands. I taught him how to do that. É hora de construir uma carreira sólida. É hora de estudar de onde você estiver e na hora em que puder. Universidade Paulista, UNIP. Há 5 anos é top no mercado de trabalho. UNIP investe em você. Apoio acadêmico 24 horas. Inscreva-se pelo telefone ou pelo nosso site e transforme a sua vida. A vida é muito parecida com um jogo. Nos dois mundos existem fases fáceis e difíceis. Agora chegou a fase de se proteger tomando a vacina. Você está preparado? A vacinação na fase da adolescência previne doenças e garante que você fique cada vez mais forte. E assim como nos jogos, a vida é cheia de desafios. Por isso, agora as vacinas que protegem contra a meningite C e o HPV já estão disponíveis para adolescentes de 12 e 13 anos de idade gratuitamente nas unidades de saúde. As meninas de 9 a 14 anos também devem ser vacinadas contra o HPV. Lembre-se de tomar a segunda dose após 6 meses. Não pule essa fase por nada. Procure uma unidade de saúde e vacine-se. Não se esqueça de levar a caderneta de vacinação. Vacinação é nessa fase que você fica mais forte. Ministério da Saúde, Governo Federal. Agora em Atibaia, todo papel, lata, vidro e plástico que você joga no lixo comum vai para o lixo seco. É o Recicla Atibaia. Coloque tudo em um saco separado e fique ligado nos dias e horários que a coleta seletiva vai passar no seu bairro. Vamos separar e reciclar. atibaia.sp.gov.br. Novo ensino médio. Quem conhece, aprova. Eu escolho que eu vou estudar? Então é claro que eu aprovo. Minha vocação? Sim, eu aprovo. Eu quero.
Eu aprovo! Com o novo ensino médio, você tem mais liberdade para escolher o que estudar, de acordo com a sua vocação. É a liberdade que você queria para decidir o seu futuro. Quem conhece o novo ensino médio, aprova. Acesse o site e saiba mais. Ministério da Educação. Governo Federal. Ordem e progresso. Tô fazendo tudo isso agora, filho, porque um dia vai ser tudo seu. Ah, mas esse ano a colheita vai ser muito boa. De 1º a 24 de setembro, festa de flores e morangos de Atibaia. O nosso segredo é a tradição. Apoio Convém Supermercados. Realização A Horta.